Olá pessoal, tudo tranquilo? Tudo bem com vocês? Vamos iniciar agora mais um vídeo falando do circuito Schmidt Trigger, tá? Vocês devem perguntar: poxa, mas eu nunca ouvi falar desse circuito Schmidt Trigger. Fiz curso técnico, fiz curso de engenharia e não me falaram sobre ele. Qual é a finalidade do Schmidt Trigger? É justamente pegar qualquer tipo de forma de onda, seja ela qual for, e transformar numa onda quadrada. E por que que eu vou querer transformar qualquer tipo de forma de onda numa onda quadrada? É simples, porque uma onda quadrada ela fica muito melhor para ser tratada, para ser trabalhada num circuito microcontrolador, por exemplo, num circuito digital, no Arduino, num CLP ou num microcontrolador qualquer que venha dar algum tipo de tratamento ao nosso circuito. Por isso a gente pega a forma de onda comum, que pode ser triangular, pode ser senoidal, pode ser um sinal aleatório, e transforma numa onda quadrada para depois a gente poder contar, saber, por exemplo, a velocidade de uma esteira de academia, saber os batimentos cardíacos de um paciente, né, uma pessoa que está sendo tratada num local, num hospital. Existem circuitos específicos para fazer esse tipo de trabalho, né? O medidor de batimentos cardíacos, por exemplo, ele utiliza um Schmidt Trigger com certeza para pegar o sinal dos batimentos cardíacos e transformar num sinal mensurável, que capaz de ser medido, vamos dizer assim. Na indústria, de uma forma geral, você tem vários circuitos, né, vários tipos de equipamentos que vão precisar do circuito de Schmidt Trigger para poder ser tratado depois, para poder ser transformado em um sinal de onda quadrada que possa influenciar, estimular a entrada, por exemplo, de um microcontrolador ou de um CLP. Então, basicamente, eu vou apresentar esse Schmidt Trigger utilizando o nosso 555, né, que é um circuito muito simples de trabalhar. Vocês já devem conhecer, já ouviram falar que a gente já chegou a apresentar um vídeo sobre o 555, só que as aplicações e a versatilidade desse CI é muito grande. Ele passou por um grande período da história da eletrônica, sendo um dos circuitos mais vendidos do mundo e hoje ainda é muito vendido e muito utilizado. Basicamente, você tem o quê? Você tem dois comparadores, que a gente chama de comparador de 2/3, que é esse primeiro, esse que eu estou apontando aqui, e o comparador de 1/3. 2/3 e 1/3 de quê? 2/3 e 1/3 de VCC, que é a alimentação, no pino 8, que ele recebe a alimentação. Essa alimentação ela pode variar até quase 18 volts, né? É bom a gente trabalhar com valor até pelo menos 15, 12. Eu gosto de utilizar 12 volts porque fica bem saudável essa alimentação, não força muito o CI e ele faz tudo o que precisa fazer. O comparador de 2/3 e o comparador de 1/3, esses dois comparadores, eles vão influenciar o nosso circuitinho flip-flop, o flip-flop RS. E esse flip-flop RS, ele tem uma característica. Quando ele tem S igual a 1 e R igual a 0, a nossa saída Q passa a ser 1 e a saída Q barra passa a ser 0. Lembrar que a saída do CI é no pino 3 e ela está ligada à saída Q barra. Quando o nosso S é igual a 0 e o nosso R igual a 1, a gente reseta o nosso flip-flop RS. Então o nome RS é de setar e resetar. R para resetar e S para setar. E quando você tem RS igual a zero, o que que acontece? Você mantém o estado anterior. Se a saída estiver em 1, ela vai permanecer em 1. Se ela estiver em 0, ela vai permanecer em 0. E qual a moral da história? A moral da história é o seguinte: eu tenho dois patamares, dois valores de referência, 2/3 e 1/3 de VCC. Se eu superar 2/3 de VCC, eu seto o meu flip-flop e a minha saída do pino 3 vai para 0. Se eu apresentar um valor na entrada do comparador, do segundo comparador, no caso aqui do comparador de 1/3, inferior a 1/3 de VCC, eu vou resetar o meu flip-flop e vou levar a minha saída do pino 3 para 1. E por que isso? Porque a saída do pino 3, que é a saída do integrado, ela está no Q barra do flip-flop RS. E o Q barra sempre tem um sinal contrário a Q. Então eu resetei. Q foi para 0, Q barra foi para 1. Então a minha saída foi para 1. E agora,
Vamos ver como é que a gente faz para transformar isso aqui num circuito que vai gerar uma forma de onda quadrada a partir de qualquer tipo de forma de onda. Primeiro passo é nós unirmos o pino 6 ao pino 2, pegar o pino 6, que é a entrada do comparador de 2 terços, juntar com o pino 2, que é a entrada do comparador de 1 terço. Os dois vão estar unidos. E agora, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar um divisor de tensão ligados ao pino 2 que está interligado ao pino 6. Vou fazer esse tipo de circuito que vocês estão vendo aqui. Esse é o 555 aplicado ao Smith Trigger. Então, o circuito Smith Trigger, né, feito com 555, uniu o pino 2 ao pino 6. E aqui vou ter um capacitor, porque só vou querer que passe sinal. O meu sinal vai estar montado no nível DC de quantos volts? De 50% de VCC, né? É metade do valor da fonte, porque eu tenho dois resistores aqui iguais, 5K e 5K. Poderia ser 10K e 10K? Poderia. Poderia ser 100K e 100K? Poderia. Poderia ser qualquer valor, desde que não consumisse muito da minha fonte. Mas qual é a moral da história? É que eu preciso ter a metade do VCC aqui, 50% de VCC. E o meu sinal vai estar montado em cima de 50% de VCC. Isso significa que, se esse sinal fosse, se aqui eu vou ter 6 volts, ele vai estar montado em cima de 6 volts. Se ele for superior a 8 volts, eu vou botar a minha saída em zero. Se ele for inferior a 4 volts, eu vou colocar a minha saída em 1. Eu tenho que ter necessariamente uma amplitude dessa forma de onda aqui, no mínimo superior a 2 volts, seja no sentido positivo ou no sentido negativo. Então vai ter que ser no mínimo superior a 2 volts em módulo, vamos dizer assim. Por quê? Porque aí eu consigo vencer as minhas referências, tanto da tensão de 1 terço de VCC, que seria no caso o comparador de 1 terço, né? Que eu vou usar a entrada menos dele, tem que ser inferior a 1 terço, seja pelo comparador de 2 terços, que eu tenho que ser superior a 8 volts. Quer dizer, meu valor de tensão, ele vai ter que ter no mínimo 2 volts de amplitude, porque ele está montado em cima de um nível DC de 6 volts. Então ele tem que ser ligeiramente superior a 8 volts para que o meu comparador de 2 terços sete o flip-flop. Ele setando o flip-flop, a minha saída vai para zero, porque a saída, ela não está na em que ela está em Q bar. Se ele for inferior, se o sinal de entrada for inferior a 4 volts, que seria 1 terço de VCC, já que o meu CI está sendo alimentado com 12 aqui, né? Aí sim eu vou levar a minha saída para 1. Então a saída vai ficar variando entre 0 e 1. E eu vou apresentar aqui na entrada uma forma de onda qualquer. Eu posso chegar, por exemplo, colocar aqui uma onda senoidal, tá? Eu vou colocar uma onda senoidal. Ela vai ter que ter uma amplitude pelo menos aí de, vamos botar 2 volts, é muito pouco, né? Vamos colocar uma amplitude que seja de 5 volts para cima e 5 volts para baixo. Ela vai estar montada em cima do meu nível de tensão DC aqui, que é 6 volts. E aí, superou 8 volts? Sim. A saída com sinal zero. Ficou inferior a 4 volts? Sim, saída com sinal 1. Então a minha saída vai ficar variando em 0 e 1, e eu vou ter uma onda quadrada como essa que vocês estão vendo aqui. Qual é a particularidade dessa onda quadrada? Ela tem a mesma frequência que tem a minha senoide aqui na entrada. Só que ela tem uma forma de onda diferente. Ela é quadrada, não é senoidal. Tá certo? Agora, poderia ser outra forma de onda? Poderia ser uma onda triangular, por exemplo? Sim, poderia. Uma onda triangular. A grande vantagem é que na indústria, por exemplo, tem alguns medidores. Na área de instrumentação, por exemplo, vocês vão ver isso, né? Os medidores do tipo turbina, por exemplo, que apresentam uma forma de onda quase parecida com a senoide, mas ela não é bem uma senoide. E ela entra no nosso circuito microprocessado, e a primeira coisa que se faz é transformar essa forma de onda numa onda do tipo quadrada para o circuito poder entender. Porque o circuito não vai entender a senoide, ele vai ficar meio em dúvida. Que valor, que onda é essa, que valor é esse? Quando é onda quadrada, ou está em 0 ou está em 1. Então, para ele, o 0 e 1 fica bem perceptível.
Se for, por exemplo, uma onda triangular, a mesma coisa. Então, existem diversos sensores. Eu dei exemplo do sensor de vazão, né? Mas a gente também tem um sensor que vai receber o sinal por exemplo, você está medindo o batimento cardíaco de um paciente, né? Aí tem aquele sinalzinho proveniente lá do eletrocardiograma. Você quer saber, por exemplo, o pulso do paciente, o número de batimentos por minuto que o paciente está apresentando. Você pode desenvolver um circuito utilizando o Smith Trigger, pegando aí um cristal, um circuito típico de microfone, um microfone de eletreto, por exemplo, que é muito comum a gente utilizar nas nossas experiências. Você vai captar uma forma de onda parecida com essa aqui. Se você for colocar num osciloscópio, você vai ver uma forma de onda parecida com essa. Só que essa forma de onda, quando entrar no nosso circuitinho feito com 555 aqui, o nosso Smith Trigger, o que que vai acontecer? Ela vai virar uma onda quadrada e vai ser muito fácil de ser entendida pelo nosso circuito microcontrolador, que aí então ele vai ser tratado, vai saber qual é o tempo entre um período e outro, vai descobrir o período completo, vai descobrir a frequência e vai te dizer, olha, o paciente está com batimento de 90 batidas por minuto, ele está um pouco acelerado o coração, ou está a 70. E aí você vai ter uma ideia instantânea da quantidade de batimentos que ele vai ter. Então, é muito simples, né? Isso, por exemplo, aplicado à eletromedicina, pessoal que gosta, que curte desenvolver projetos dentro da área médica, né? É muito legal você ter um dispositivo que consiga medir os batimentos cardíacos de um paciente e te dá imediatamente num display a quantidade de batimentos que ele vai apresentar. Até mesmo para o pessoal que desenvolve projetos para academia. Ah, você vai criar uma esteira e aí o dono da academia diz: ah, você vai me vender uma esteira? Tudo bem, eu quero que você meça a quantidade de quilômetros por hora que essa esteira vai desenvolver, mediante um sensor que eu tenho lá ligado ao motor da esteira. E eu quero também que você meça para mim o batimento cardíaco do meu paciente. Eu tenho aqui um sensor que ele vai colocar no tórax e aí você vai receber esse valor de uma forma de onda meio aleatória e vai me transformar no número de batimentos por minuto. Olha que tranquilo. Você vai usar um 555 para quadrar a forma de onda e depois você vai fazer o tratamento desse sinal utilizando um Arduino, utilizando um microcontrolador, um PIC, ou até mesmo um CLP, um micro CLP, né, para fazer o tratamento desse sinal e dar para e colocar para fora aí os batimentos cardíacos e também a velocidade da esteira. Então fica extremamente versátil. São circuitos bem simples de serem entendidos. Vocês vão ver aí, o 555 não é complicado. Quem já viu o primeiro vídeo reparou que é bem, bem tranquilo de entender. E é isso aí, pessoal. Eu espero que tenha sido útil. Eu quero agradecer a todos vocês, porque o nosso canal bateu a meta aí dos 10 mil inscritos. Graças a vocês todos que compartilham nossos vídeos, que assistem e que conseguem entender, conseguem fazer comentários e participar cada vez mais da nossa comunidade de internautas no nosso canal do YouTube. Meus agradecimentos aí, muito obrigado e até o próximo vídeo.